Fala galera, mais um vídeo da Deathlaw. Noah tava jogando aqui com Noah e eu vou pegar level 20 e eu vou poder pegar cavalo. Mas ele acabou de falar que eu preciso ter o que, Noah? Com o burro antes. É, tu tem que ter, se tu apertar P e lá embaixo no craft tem a skill Tamin. Tô Você zerado. tem aquilo ali, level 5. Então, upa aquilo ali upando o burrinho. Ah tá, e o Andando com burrinho, ele. eu fazendo a quest normal, eu peguei aqui. Parece que é a licença para ter um burro, ó. É uma licença. E aí basta eu ir no NPC do estábulo e parece que tem um esquema para completar lá. Aproveitando, eu vou dar uma outra dica para você achar NPC no jogo. O Noah já deve ter mostrado em algum vídeo dele, mas é bom mostrar. Aqui em cima tem as profissões do jogo, os tipos de NPC. Na direita, em cima, perto do minimapa. O mouse não está aparecendo, mas está clareando aí para vocês no vídeo. Basta clicar num desse que o jogo automaticamente marca o NPC mais próximo e já dá o caminho, tá vendo? Ó? Na minha frente, o caminho para você chegar no NPC. Então eu vou lá no NPC do estábulo, clicando aqui eu descubro que ele está pertinho. Tá ali, ó. Então eu vou lá. Tá, chegando no estábulo, vou falar com ele. Eu tenho uma quest para completar, mas eu não vou completar ainda não. Eu clico na ferradura, aí tem esse botão verde aqui, né? Da licença, que deve ser. Clico na licença, tá lá o burrinho que eu ganhei fazendo a quest. Vou escolher um nome. Escolhi o nome do meu burro. E ele apareceu ali na esquerda, ele tá no estábulo. Agora para eu pegar ele, como é que é, Noah? Agora vai na ferradura, novo. Daí tu clica em cima do burrinho que tá ali no estábulo. Ah, Já já vai tá. ter Ah, várias tá opções. traduzido aqui. Já tá traduzido com o patchzinho que a gente tá usando. Eu consigo vender ele, soltar. Consigo. O que é esse Market Register? Será que é para vender É, esse aí é tipo uma action house das montarias. E daí você coloca o preço que Ah, tu legal. quer e. Posso mudar de nome. Isso aqui é o que? Esse coraçãozinho. É pra healar ele quando ele morreu. Daí você geralmente vai pelo level do burro ou do cavalo. O meu cavalo ontem morreu. Tive que gastar 4 mil silver pra recuperar ele. Tá. E outra coisa legal também, dependendo da localidade que você tá, o cavalo você só vai poder recuperar ele aonde você registrou o teu cavalo ou teu burro. Beleza. Tá, e aí pra summonar ele, como é que eu faço? Escolho ele aqui. E dá o Take Out Mount, Take que é a primeira out opção. mount. Beleza. Dá o Ask. Já deve estar summonado, deve estar por aqui. Deixa eu aproveitar e entregar a quest. Ah, não tem espaço pra pegar a próxima. Cadê meu burro? Deve estar por aqui, não tá? Tá, Esse tá aqui. aqui. É, ele aí. Dei R para subir e R para descer. Ah, pronto, peguei o burro, coitado. Você consegue ver o Aí, ó. nome do meu burro, Não. não? Foi uma homenagem, te homenageei. Que pariu. Toda vez que eu desço, ele já fica parking automaticamente? Ou não? Já fica parking Tá, automático. quais são essas opções aqui? A árvore é o quê? Ah, tá, Park Mount. Aí tem o É, aquela já inventário. entra Ah, ele automaticamente. tem. O Noah tem 5 espaços para carregar coisa, né? Tem 6 espaços para carregar e ele também tem um peso também. Vou já dar uns Se peixes pra cá que eu não tô usando. você vê o ali debaixo do teu level tem a carinha do teu burro e tem um i. Se você apertar no izinho ali, ele vai te falar o peso que ele pode carregar. Se ele tiver acima do peso, ele também vai andar devagar, igual ao teu char. Ah, tá, abri aqui as informações dele. Saquei. Bom, então beleza. Aí agora pra upar ele é só ficar andando? Como é que é o esquema? Só fica andando. Só ficar andando com ele. A shift pra ele correr. Beleza. Mal, igual ao char. E tem a barra de estamina ali embaixo. Quando aquilo ali acabar, você tem duas opções: ou dar cenoura para ele, você compra nesse NPC mesmo,
Ou vem no NPC e aperta Heal, que é recuperar. E daí tu vai Eu pagando uma compro certa quantidade. cenoura nesse mesmo NPC aqui do estábulo. Nesse mesmo NPC aqui do estábulo. Então já vou comprar A também. cenoura, ela não... A cenoura, ela recupera... Tem dois tipos de cenoura, na verdade. Tem essa aqui, do NPC, e tem a que você planta. A que planta, ela Ah, tá. recupera mais tamina. Eu vou comprar duas cenourinhas aqui já. Daí perto dele vai ter a opção ali também de alimentar o burrinho. E quando ele upa, a estamina bem upa, fica 100%. Saquei. Bom, então beleza. Fechar o vídeo aqui é isso aí. Para você conseguir o seu primeiro cavalo, então, você tem que primeiro pegar esse burrinho e upar sua skill Até level até 5. level 5. Para ver a sua skill, você aperta o P lá embaixo, tá lá. Tamim, eu tenho nada. Beginner level 1. Então beleza, é isso aí. Até o próximo vídeo, galera. Abraço. Falou!